Alô, galera do YouTube, mais uma live aqui no canal, mais uma live de Clash Royale. Hoje vamos jogar nova batalha que foi lançada ontem, né, Caio? Ah, é, até esqueci. Hoje estamos aqui com o Caio Oliveira, uma batalha que foi lançada ontem. Então eu vou jogar essa batalha contra o Caio Oliveira. Caio Oliveira já tá pronto, ele já terminando a batalha dele, Tá, hoje... Não, peraí. Vou fazer outra coisa aqui, por enquanto. Deixa o som rolando aqui, por enquanto. Mas é nova batalha, não é nove. Tava escrevendo errado. Será que tem como dar? Então vamos que vamos. O Caliveira já tá pronto já pra gente poder jogar batalha? Chega mais perto por causa do som. Ou eu ganho? O que é mais fácil? Eu ganhar ou ele ganhar? Não sei. Ou eu deixei ganhar? Não sei. Melhor é deixar ele ganhar, porque ele pode montar um batalhão. Para de palhaçada. Não quero. Pronto. Dá like. O Oliveira já tá pronto aí pra poder jogar? Tô deixando ele ganhar aqui só com cemitério. Tu jogou outra que eu falei que não era pra tu jogar? Tu jogou outra? Poxa. Esse é o aquecimento da live. Estou só esperando aqui o Caio Oliveira. Já ganhei. Tô perdendo de dois, já ganhei de Tá, vou mandar, hein? Espera.
Deixa ele mandar. Ih, tem quatro pessoas, cara. Em dupla, não. Bora. Não. Jano, eu não tô vendo. Manda. Vou mandar. Agora tem... Mandei. Aceita. Aceitou? Eu contra o Calibre na batalha. Estratégia. Melhor de gelo. Torre infernal. Não, ó. Aqui eu bebê dragão. Qual que eu te dei? Foguetão. Me deu um lagartão de... Ai, que merda. Me deu. Vamos ver. Ah, não pode fazer isso não? Não. Saber disso não. Cadê a chave, gente? Deixa eu ver aqui. A arqueira tem que atacar esses esqueletos aí. Ele espelhou a Tesla. GG. HH. Deixa elas ir na frente. Que Tesla? Não tem nenhuma? Não, porque eu acabei de tomar um jogo. E, gente, olha o que vai acontecer que eu vou fazer um combo lindo. Fica sentado aqui do meu lado. Não dá pra ouvir o que você tá falando. Eu quero ver, passa daqui. Não tô falando que não é melhor. Tô só esperando. Só na tocaia. O cara que meteu o combo do caceta. Para de meter o combo do caceta. Já deixa seu like. Pronto, uma torre. Pelo menos. Tinha que ser o quê? O Spark aqui nessa torre pra poder... É, pega, vai. Cara, eu... Já deixou já seu like, já se inscreveu no canal, então já tá... Eu acabei de chegar lá, o Shadow Wolf já comentou, já tá com a gente, já compartilha já pra todo mundo que tá ao vivo aqui na live. Gente que tá no clã, se inscreve no canal e dá muito like. Juno, pede carta, pede. Peraí que eu vou mandar aqui. Tô na live, peraí. Vou mandar. Tô na live. Caiu, vou mandar pra tu. Tu mandou, caiu, vi tu o quê? Vou botar. Peraí. Live. Ô, Júnior, pede carta. Peraí, viu?
ver o zap e clicar no link para ver. E se inscreve no canal, né? Comentário também tá ligado aqui, mas gente, vou parar de ver a live e jogar, ok? Ok, então Shadow Wolf também vai jogar com a gente. Chino, bota aí em dupla. Se o Shadow Wolf entrar agora na live, tiver 6 pessoas, vamos lá. É, vou jogar agora com o Tukai, batalha estratégia. Morteiro. Não pode defender, tá? Não pode defender. Que eu boto? Mago, mano. Mago. Não, fiz merda. Eu sei, porque não pode defender e tu tinha que escolher a princesa. Seu safado. Cara, giganteal. Porque não pode defender. Seu safado. Caraca, ele conseguiu me enganar. Não pode defender. Falei que não pode defender. Esqueci, desculpa. Tá, mas ainda não. Mas pode. Agora pode, agora pode. Não, agora... pode não, pode não. Caraca, Juno, para de defender. Não tem mais como. Vem aqui, como que o morteiro não vai defender? Ele não pode atacar a torre da princesa, que não tem como botar ele lá dentro? Pronto, agora vai. Agora eu vou poder acabar com a Tesla. Cara, tá muito bom, cara. O gigante já ia acabar com a Tesla. Mas o combo foi mais rápido. Tá todo mundo calado, é um momento de tensão. Ah, mano. Um zap, zap. Eu falei, zap. Cara, tu vai ter que botar aquele combo pra mim ganhar. Agora é minha hora de ganhar, Juno. Não sabe o que tá falando. Tá muito bugado. Sei lá o que eu tô fazendo. Tá bugado pra caceta. Agora eu meti aquele combo. Tá muito bugado. Não é nem esse combo. Aquele combo. Tá bugado pra caceta. Eita, tá bugado pra caceta. Eita, tá bugado pra caceta. Tô falando que tá bugado. Quer trocar então pra ver? Não, porque geralmente quando o celular é o celular que tá gravando a live, ele fica assim. Vai, Júlio. Aceita. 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 Ô, merda, não deu tempo. Aqui também, né? Demora um ano. O Caio vai jogar contra o Caio Vitor. Vem minha batalha. Cemitério ou corredor? Cemitério. Com certeza, né, Caio? Com certeza do quê, gente? Cemitério. De quê? Cemitério em vez do corredor. Nada. Ah, não sei o que você tá falando, por favor. Vou lá chamar o Giovanna pra explicar. Já viu que ela é muito diferente. Já viu? Tu me odeia, né, tia?
Não, eu vi que você chega e vibrou. Quando ela foi embora. Vou ver lá a batalha lá do Shadow Wolf. Também tava ligada aqui. Ah, bem também. Cadê a do Shadow? Aqui é do Shadow. Cara, eu nem a bruxa. Shadow Wolf também tá correndo solto na batalha. Shadow Wolf é de baixo. O Red Schlein é o de cima. Tacando a torre. Cara, o cara tem fantasma. O cara tem aquele negocinho lá de Lutzel Valley. Cara, o cara tá forte pra caraca. Nem vou mais torcer pro Shadow, porque olha o que o cara tem. Tem caraca. Fantasma, tem dragão infernal. Tem mega cavaleiro. Mineiro. O Shadow, por que tu fez isso? Só escolheu as piores peças. Mano, deu todas as lendárias pra ele. É, cara. Clonei Bárbaro de Elite. Ai, imagina. Vamos lá na Batalha do Caio. Acabei de botar o cemitério. Vou botar o esqueleto. Ai, que merda. O cara tá assim muito alto. Toma uma bola de fogo que mata geral. Papum, tchau. Se tu tivesse a princesa, seria o ideal. Não, o cara não. Levou. Será que eu clono arqueiro já? Não, claro que não. Tá maluco de clonar arqueira? Mano, eu vou fazer o que eu quero com. Não é um. Batalha de Shadow Wolf. Também rolando solto. Ontem teve o quiz esportivo e de perguntas gerais. Ainda vai ganhar, o cara é cheio de lendária. Shadow Wolf, será que ainda ganha? Morte súbita a partida aqui. Acabou a batalha aí, me espera, valeu, cara. O cara vai levar. Princesa maldita. O cara vai levar. E tem que defender e atacar também. Uma cumbara é lá do outro lado. O cara vai levar. Vai ter jeito. Vai levar. Vai levar. Levou. Não, falta 6 de dano pro cara levar. Ah, já levou, cara. Levou. Mano, vai quase, hein? Quase Shadow Wolf venceu do cara cheio de lendária. Foi na morte súbita. Manda mensagem porque eu caia, tu sabe. Manda. Pode mandar. Aceita, caiu. Tu caiu, Oliveira aceitou. Mas... eu contra ele. Não, ó, te dei o... Não pode defender. Bandido, mano. Tá bom, não pode defender? Não pode defender. Não pode defender, show. Não pode defender. Agora vaza pra lá, pode ir embora. Não é. Pode ir embora. Ah, tua princesa defender. Ah, mas aí não é culpa minha, eu botei pra ela atacar. Você pode até ver que eu botei pra ela atacar. Ó, tô jogando tornado aqui. Pode? Não. Já que não pode defender, o tornado vai adiantar de quê? A flecha adianta. Pronto, levei uma torre. Bota a bandida.
Vou levar. Falta aqui, falta pouco pra eu poder ganhar a terceira princesa. Vou ganhar a terceira princesa. Vai ficar seis princesas atacando. Seis princesas atacando, vou levar, vou levar, vou levar. Oh, oh, oh! Ah, não! Ah, não pode! Tu já não, tinha não pode, mas tu também não. Ah, não. Roubou do mesmo jeito. Então, sabe que não pode porque você defendeu. Ah, não vai brincar com o Caio, não. Esse que é o ruim, ele não aceita. Tá bom, agora. Tá. Pode defender agora. Agora pode. Não pode defender. Já mandei. Já mandei. Mas não pode defender. Não pode? Tá bom. Não pode defender. Aceita. Ah, não. O cara aceitou. É no meu lugar. Que merda. Ué, eu apertei e não foi. Foi outro cara. Ah, tu também, né? Espera segundos. Se fosse contigo, eu só ia botar só seis bestas. Mas ela defende mais, a culpa não foi minha. Que ela defende. Eu vou deixar até o cara bonito, com o pé de tijolo contra ele, não. Se lembrar, né? Tá pra brincar com o cara, não. É, agora é sério, eu não vou botar. Ah, caraca, porra. Isso que me deixa com raiva. Olha, só vou estar cansado todo dia.